sabem, esse programa, a partir de hoje, ele tem um novo formato. Hoje, com muito mais coisas para que a gente possa trabalhar em cima desse programa. Por quê? Hoje, além de dança, além de calouros, agora nós temos um formato especial que é voltado para bandas e também para performances, onde você pode vir contar piada, pintar o seu quadro, declamar uma poesia, assim. O performance vai envolver muitas coisas e que vocês vão poder participar muito mais deste programa Itapá Faz o Show. Nós só estamos começando. Portanto, em nome do nosso secretário de Cultura e Turismo, Marcos Vinícius, o qual eu já registro a presença, sejam todos muito bem-vindos. Hoje aqui também nós temos alguém muito especial. É muito bom lembrar que no primeiro já esteve presente este, que é o primeiro do formato novo, também está presente, é o nosso prefeito, Dr. Mamoru Nakashima, o qual eu já registro a presença e chamo ele um pouquinho aqui à frente, juntamente com a nossa primeira dama, dona Joeli Nakashima, nosso secretário de Cultura, vamos para cá, por favor. Vamos fazer essa apresentação aqui, hoje é o nosso primeiro programa, então nada mais justo que a gente esteja com uma equipe aqui fortalecida para que vocês saibam que o programa Itapá Faz o Show é algo muito forte, basta vocês aderirem ao ok? Eu vou aqui passar a palavra para o nosso secretário de Cultura e na sequência nós vamos ouvir um pouquinho das palavras do nosso prefeito, Dr. Mamoru Nakashima, o qual nós já agradecemos a presença dele. Secretário. Obrigado, Nena. Obrigado. Boa tarde a todos. Tá fraco isso aí, gente. Boa tarde. É isso aí, a gente quer energia, alegria, mesmo com essa chuva toda, contar com a presença de cada um de vocês é mais importante. Obrigado pela presença, Dr. Mamoru, Dona Jo, nosso colega secretário de esportes, Nava também está aqui com a gente, Riba, sempre presente também, pessoal da imprensa aqui. Fazendo acontecer, a presença de vocês, artistas, é talvez uma das coisas mais importantes que a gente preza aqui. E lembrar que esse novo formato do Papai Faz o Show, vocês vão ver ainda, a gente está fazendo todo um esquema novo de filmagens desse programa, ele vai ser um produto muito, muito focado para a internet, para vídeo, e vocês vão ter a divulgação que todo mundo sempre pediu, né? Vocês vão se ver e poder compartilhar isso com todo mundo e mostrar o talento que vocês têm. Esse é o nosso principal motivo de estar aqui e levando à frente esse projeto tão bacana que é para fazer o show. Então, aproveitem meio show, sejam bem-vindos, voltem sempre porque a casa está sempre aberta, tá? Muito obrigado e bom espetáculo para todos. Bom, na sequência, nosso secretário já passou a palavra, agora eu gostaria de convidar mais uma equipe, porque na verdade esse programa Itapá Faz o Show, ele é feito sim, com os nossos artistas, seja aqui da cidade de Itapá, assim como de toda a região do Alto Tietê. Vocês vão poder comprovar. Eu gostaria de chamar aqui os nossos jurados. Vem pra cá. Cristoinho Marrego. Adriele Lopes. Edinho Bruno. E Jennifer Amorim. Daqui a pouquinho eu leio o currículo deles. Esses são os nossos jurados de hoje. Fiquem por aqui. E daqui a pouquinho eu leio o currículo de vocês. Porque agora, com vocês, a palavra do nosso prefeito, Dr. Mamoru Nakashima. Bom, boa tarde a todos. Boa tarde. Bom, vamos ficar mais perto, parece que da outra vez foi a mesma coisa, parece que eles têm medo do povo, ficar lá longe. Bom, primeiramente agradecer ao Marcos, né, que programou, fez toda a organização desse evento e toda a estrutura que ele trouxe atrás do pessoal da cultura. Não, vem pra cá também, vem aqui na frente. Cadê meu braço esquerdo, que é o Ribamar? E, bom, como vocês observaram, a gente tem uma equipe, a gente tem um grupo. Itapá não só vive de saúde, como todo mundo pede, como de transporte, na educação. Itapá também vive de cultura, vive da habitação, enfim. A gente tem que, quando vem Itapá, tem que pensar como um todo. Tem que pensar em Itapá em todos os bairros, todas as regiões. Então, a cultura, que até então sempre foi deixada ao segundo plano, ou mesmo a Secretaria da Mulher, que nunca existiu,
nós estamos trabalhando para a cidade, nós estamos trabalhando em todas as secretarias. Para nós, todas elas são importantes. Todas elas têm que ter sua parcela de contribuição para a comunidade, inclusive da cultura. E esse evento que está se iniciando hoje é uma delas. Daqui para frente, da minha parte, vai ter toda a estrutura, vai ter todo o apoio para que isso funcione. E junto com a cultura não pode pensar sozinha, tem que estar junto com esportes, tem que estar junto com a saúde, tem que estar junto com a educação. Então nós temos que montar uma equipe para trabalhar junto. E isso vai ter, porque vai depender da gente. Se depender da gente, nós estamos aqui a serviço de vocês. E para isso, a gente conta com o apoio de vocês, a vinda de vocês de participar de todos os eventos que a gente apresentar à comunidade, à cidade. E bom espetáculo para vocês todos. Essas são as palavras do nosso prefeito. Rinomar quer falar? Naba quer falar? Hoje aqui é tudo bem. Em primeiro lugar, eu quero desejar uma boa tarde a todos vocês, as senhoras, senhores, principalmente as crianças, e agradecer a Deus por esse momento. Quero agradecer ao secretário, a Lena, a todos vocês. Bem, pessoal, eu quero ser culto, mas quero dizer uma coisa para vocês. Cultura, arte, caminha, faz parte para a mente, para o espírito, para a luz. Quero desejar que Itaquá comece a tomar outro rumo, com o coração aberto. Este é o prefeito, Dr. Mamoru Nakashima. Ele acredita na força do trabalho e acredita em vocês. Vamos juntos nessa caminhada. Começamos agora com 2 meses, mas vocês podem acreditar. Só com luta, com trabalho e muita força e com o apoio de vocês, quem está com a luta. Para isso, eu quero pedir uma salva de palmas para vocês, que vocês merecem. Eu muito obrigado no fundo do coração. Agora, o secretário de esportes, que é um maravilhoso, que tem feito muito pelo esporte, corpo são e mente são. Vamos receber a palavra do nosso querido secretário de esporte, Navas, que é daqui de Itaquá. Maravilha. Conheçam o nosso secretário de esportes, Ronaldo Nava, que está aí à frente de um belíssimo trabalho que vocês vão ficar surpreendidos com o que ele tem em mente a ser feito aqui na cidade. Obrigado, Leandro. Boa tarde a todos. Vou ser bem breve, né? Eu gostaria de agradecer a Deus, principalmente, ao Dr. Mamoura, ao Marcos, pelo convite que nos fez hoje. O Itaquá faz o show. Há 20 anos, quando eu estive aqui, a gente iniciou com o Roger e com a Cindy. A gente já fazia esse trabalho e eu vou falar para vocês, era um dos maiores sucessos que Itaquá tinha naquela época. E que agora, com essa mudança, com essa reforma, principalmente do Alto Tietê, vocês vão perceber os talentos que vão aparecer na nossa cidade. Porque a gente vê que nenhuma cidade faz esse tipo de trabalho e Itaquá vai se destacar através da Secretaria de Cultura. Muito obrigado a todos, parabéns Marcos e toda a sua equipe. Ótimo. Jô? Vamos só uma palavrinha? Ah, vamos, né? Hoje aqui tá tudo tão light, tá tudo tão gostoso. Com vocês, a palavra da nossa primeira dama, Jueli. Nós a chamamos carinhosamente de Ju. Boa tarde a todos. Espero que vocês, né, gostem do show que vai ter aqui e que volte sempre aqui dando esse apoio, né, para a cultura, para o Marcos, nosso secretário de cultura. Eu agradeço a presença de todos. Obrigada. Ótimo. E agora sim, nós vamos passar então o currículo dos nossos jurados. Uma salva de palmas para as nossas autoridades presentes hoje aqui no nosso programa Itaquá-Setuba. Faz o show. Bom, eu chamei os nossos jurados aqui à frente para que eles também pudessem participar desse momento, mas agora eu gostaria que vocês recebessem com carinho ela, que tem 30 anos de idade e mora em Itaquá. Ela é artista plástica. Tem uma exposição agora no mês de abril no SICA São Paulo. Ela é poetisa com participação no livro em comemoração aos 30 anos do Movimento Poético de São Paulo. Ela também tocou na orquestra de violão Mokichi Okada São Paulo. Ela é integrante de uma ONG. Hoje ela cursa serviço social. Ela dá aula de alfabetização para jovens e adultos especiais pela ONG Educar para Mudar. Eu estou falando dela, nossa jurada de hoje, Adriele Lopes, por favor. Receba nosso carinho. Mais um integrante da nossa comissão julgadora é ele. Ele é cenógrafo, é carnavalesco, é coreógrafo da Escola de Samba Rosas de Ouro de São Paulo. E neste momento, ele também faz parte da Secretaria de Cultura porque ele está ativo na equipe da Cantata V.
Vivo Está, que acontece no final do mês. Eu estou falando dele, Edinho Bill. Ela é química, tem 23 anos e é a nossa atual Rainha do Rodeio 2012, Jennifer Amorim. Por favor. E ela, eu deixei por último, porque a gente costuma dizer que ela é compositora, atriz, bailarina, hoje aqui ela é jurada e também é a nossa cantora, abrindo o nosso Itapapa, melhor, Itapapa faz o show, edição 2013, Cristo e Uma. Obrigada, obrigada. Boa tarde a todos. E quem quiser aí balançar um pouquinho, levantar a cadeira, vamos aí com olhos coloridos. Thank you.
espaço aqui da cidade. Ela que também teve seu início no programa Itaquaquecetuba Faz o Show, que hoje começa essa nova edição 2013, Itaquá Faz o Show. Bom, mais uma vez então, nós agradecemos a presença de todos vocês aqui. Queria também, em especial, agradecer toda a equipe da Secretaria de Cultura e Turismo, que está aí a postos, som, iluminação, nosso pessoal da recepção e camarins, nosso apoio de palco e a nossa filmagem aqui de hoje, aqui presente juntinho com a gente, porque a proposta desse novo formato é isso, é televisivo. Então, portanto, vamos passar essa mensagem, vamos convidar os amigos, aqueles que cantam, que dançam, que dublam, que fazem performances, e avisá-los que a partir de agora, todo terceiro domingo do mês, nós estamos aqui com o programa Itaquá Faz o Show, e é claro, esperando vocês chegarem juntinho aqui conosco, ok? Nós começamos com dança. Na verdade, nós começamos com dança categoria infantil, que vai de 8 a 13 anos. Mas este é o primeiro, tudo está começando e nós não temos classificados nem na categoria infantil e nem na juvenil. Mas nós temos uma sênior, que ela vem aqui do bairro Monte Belo. Keila Nascimento, recebemos aplausos da nossa plateia. Ela vem dançando. Convidando vocês também, nós estamos aqui bastante ativos nos preparativos para a cantata Viva Estácio. Hey! Eu vou fazer o concurso da mulher mais concursuda da face da terra. Segura! Todo mundo remexendo, é quebrando na ponta do pé, balançando a mandinha. Segura! Menina bonitinha, um pouco de violão, mexe, remexe, vai até o chão. Menina bonitinha, um pouco de violão, remexe, vai até o chão. Dá uma quebradinha, dá uma rodadinha, fica na ponta do pé, balançando a bundinha. Dá uma quebradinha, dá uma rodadinha, fica na ponta do pé, balançando a bundinha. Vai, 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 vai balançando a bundinha. Vai, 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 vai balançando a bundinha. Vai, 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 vai balançando a bundinha. Vai, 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 vai balançando a bundinha. Ô, gozuda, ô, gozuda, você é feia de cara, mas é gostosa de bunda. Itaim Paulista, Itaquaquecetuba. Maria Bones,
Geilton Borges. Venha, queridos. Metade está em Paulista e metade está lá. Nosso primeiro programa Itaquá faz o show. Secretário, devo informar-lhe de que acho melhor nós fazermos uma categoria livre. O que eu chamo de categoria livre? Chamo de categoria livre aqueles que têm conhecimento do programa Itaquá faz o show, mas só vêm no momento da apresentação. Isto eu acho que pode dar certo também. Pode ficar muito melhor. Nós saímos então da categoria de dança e nós vamos para a sequência, senhores jurados, na categoria calouro. Vamos para a categoria infantil. Ela é do bairro Piratininga e é a Laísa Marta. Vem pra cá, Laísa. Tudo bom, Laísa? Laísa, o que nós vamos cantar? Nós não, você. O que você vai cantar hoje? Quando eu chorar. Tão difícil pra mim.
Obrigada, Laísa. Fica juntinho com a gente. A Laísa é lá do Piratininga. Nós vamos então para a sequência de calouro juvenil, que é de 14 a 18 anos. Nós vamos receber com carinho eles que são aqui do Centro Cultural, Rodrigo Duarte e Caio Lima. Participantes aqui do programa Itaquaquecetuba faz o show, que hoje passa a se chamar Itaqua faz o show. Uma opinião geral, por favor,
uma opinião geral do programa, dos nossos participantes? Eu gostaria de uma opinião geral. Olha, eu acho muito importante a iniciativa, gostei da iniciativa começar a ser televisionada. Isso é um incentivo para os nossos jovens. Eu falo isso porque eu comecei aqui, a minha primeira apresentação fora de escola foi no Itapapa do Show, com dança, depois como calouro, isso há 18 anos atrás. E hoje eu sou uma profissional dessa área, né? Então, para aqueles que precisam de um espaço para se apresentar, mostrar sua arte e ver o julgamento do público, porque na verdade todo artista só é artista com o que ele recebe do público. Então é uma iniciativa muito boa da secretaria, né? Então parabéns aí pela nova jornada. E dos nossos participantes, eu vou esperar um pouquinho de alguém para falar. Exatamente. Viu? Edinho. Ah, eu tô adorando tudo. Tá maravilhoso, obrigado pelo convite, parabéns pela iniciativa, obrigado pelo secretário da Cultura. E eu acho que a gente está conversando hoje, está indo bem, o caminho está legal e é isso aí, vamos em frente e boa sorte para nós. Legal, essas são a opinião dos nossos dois jurados, daqui a pouquinho eu volto colhendo informações e opiniões das nossas outras duas juradas presentes aqui hoje, certo? Vamos continuar? Continuamos ainda com calouros. Lembrando que nesta categoria calouros é válido somente para cantores com playback, certo? Nós vamos chamar agora a categoria sênior, que é acima de 19 anos. Ele é aqui também do bairro Monte Belo. Recebam com carinho Itami Gomes Barros. Vem pra cá. Ele tem todo um aparato ali. Tá certo. O senhor também vai cantar? Você viu que ele tem todo um preparo, né? Todo um preparo. E também vai cantar o que hoje aqui pra nós? Esse cara sou eu. Brincou. Esse cara sou eu. Vamos. Quando quiser. Você toda hora, que quantos segundos que você demora, está todo o tempo dentro de mim. O que já não sabe ficar sem você, e no meio da noite te chama pra dizer que te ama. Esse cara sou eu. O cara que pega você pelo braço, esbarra em fogo e derrama seus passos. Está do seu lado o que quer e vier, o herói esperado por toda mulher. Com você encara o perigo, seu melhor amigo. Esse cara sou eu. Cara que ama você do seu jeito, e depois do amor você se fez em seu peito. Te acaricia os cabelos, te fala de amor, te fala de coisa que causa calor.
De manhã você acorda feliz, num sorriso que diz: esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Eu sou o cara certo pra você, que te faz feliz e que te adora, que enxuga seu pranto quando você chora. Esse cara sou eu. O cara que sempre te espera sorrindo, que abre a porta do carro quando você vindo, te beija na boca, te abraça feliz, apaixonado, te olha e te diz que sente sua falta e reclama. Ele te ama. Esse cara sou eu. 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 E Tami Gomes. Obrigada, seu Tami, fica juntinho com a gente por aí, hein? Nosso próximo concorrente de hoje, Calouro Sênior, é Sidneia Nascimento. Ela tem 50 anos de idade. Seja bem-vinda, Sidneia. Pode arrumar o microfone aí para você, se você preferir, pode tirar também. Boa tarde. Sidneia, vamos cantar o que hoje? Deus de paz. Deus de paz. Tá bom. Então, boa tarde a todos. Boa. Quero agradecer a todos aqui, a cultura, que abriu esse espaço. Estou muito feliz. Pela primeira vez estou aqui, mas estou feliz, estou contente. E vamos cantar Deus de Paz? Vamos. Deus é Deus de amor, por isso.
Sidneia Nascimento. Lembrando que a Sidneia Nascimento tem um CD gravado e ela gostaria de estar fazendo a divulgação aí do CD. O nome do CD é Sinto a Mão de Deus, ok? Obrigada, Sidneia. Fica juntinho com a gente, daqui a pouquinho a gente volta. Bom, enquanto a gente vai chamar... Agora nós vamos passar para a categoria banda. Mas enquanto isso, enquanto eles vão se preparando aqui, nós vamos dar um break de 5 minutinhos. E nesse momento, então, eu passo aqui nas mãos... Tati, pode ser? Tati, Cláudia, enquanto a gente prepara esse intervalo, eu tenho aqui bótons da cantora Cristo Ilma. Tenho aqui CDs Vitor Satie, bom demais. Tenho aqui também CD da Natália Siqueira, bom demais. Eu gosto de todos. E aqui também tem uma lembrança da Cristo Ilma Rico. Meninas, sintam-se à vontade. Apresentei a nossa plateia, pode ser? A gente volta em 2 minutos. É o tempo da banda se preparar e a gente volta com mais essa modalidade banda. Uma pena que não tem performance hoje, mas daqui a pouquinho a gente volta então com banda. Sejam todos mais uma vez bem-vindos, fica por aqui, a gente já volta. A música tá boa, mas vamos continuar? Vamos? Bom, voltamos então para a nossa última modalidade na categoria sênior, até mesmo porque infantil e juvenil não houve inscrições, e nós vamos para a categoria sênior. O nome da banda que nós vamos ouvir agora é banda Hurt. Pode chegar. Recebendo aí o carinho da plateia. Banda Hurt, qual a música que vocês vão tocar? Final de setembro. Bom demais. Lembrando que hoje nós só estamos começando, e para vocês saberem um pouquinho mais do programa Itapuá Faz o Show, quando chega lá pelo mês de julho, aí vocês não têm noção, não tem vaga. Até mesmo porque nós tínhamos 5 vagas em cada categoria. Agora nós temos 3 vagas para cada categoria. Antes nós tínhamos primeiro, segundo e terceiro colocado. Agora nós temos 1 somente colocado. E esse colocado primeiro que sai daqui hoje, ele vai direto para a nossa semifinal, que acontece no mês de dezembro. Passando pela semifinal também no mês de dezembro, nós temos a nossa grande final. E lá sim, nós estamos preparando coisas maravilhosas para os vencedores. Aguardem. Portanto, passem a ideia para que seus vizinhos, seus amigos conheçam o projeto e que a partir do próximo mês estejam todos aqui juntinho com a gente nesse programa Itapuá Faz o Show, edição 2013, ok? Banda Hurt com vocês. Olá pessoal, com a gente, hein? Comigo. Vamos lá? Vamos levantar aí, galera. Vamos fazer um show de rock verdadeiro aqui. Boa tarde, jurados. Boa tarde, cultura. Vamos botar aí pra casa abaixo. Vamos fazer aqui pra junto comigo aqui, ó. A sua falta quase me matou. Eu já tenho tudo com você. Quem sabe o canto? Eu sei que você sabe ouvir. Você nunca mudou. Um, dois, três, vai!
sua falta quase me matou. Eu já tenho tudo que eu sempre quis. Eu já tenho. Você nunca mudou. E velho, só pra deixar um único recado aqui. Não tem essa coisa de festival de bandas, você querendo se melhorar pro outro. Quem tá ganhando aqui é vocês. Muito obrigado, valeu. É isso aí, Banda Hunt. Obrigada pela presença. Fica juntinho com a gente. Daqui a pouquinho a gente volta. Passando então, quem são os classificados de hoje que vão para a semifinal que acontece no mês de dezembro. Deixa eu só passar um recadinho enquanto eles deixam o palco livre aqui. Nós também temos aí já o regulamento prontinho, novinho, fresquinho, lá no nosso blog culturaitavá.blogspot.com.br. E eu estou falando do mapa cultural paulista. Só baixa o som para mim um pouquinho. Eu estou falando do mapa cultural paulista. Lá você vai poder ouvir, ler todo o regulamento, saber um pouquinho mais de como estar participando do Mapa Cultural Paulista, o Mapa Cultural Paulista que acontece, claro, lá em São Paulo. Nós estamos aqui fazendo as nossas eliminatórias que acontecem finalizando o mês de junho, ok? É isso, Armando? Então, para todos que estão passando por aqui, que conhecem os artistas da cidade e tem que ser da nossa cidade, porque ele vai para o Mapa Cultural através da nossa Secretaria de Cultura e Turismo. Então, entrem na nossa página, culturaitaquá.blogspot.com.br. Retirem o regulamento, leiam e entendam um pouquinho mais deste mapa cultural paulista. E com certeza, até o mês de junho, nós faremos aqui algumas eliminatórias também dentro do programa Itaquá Faz o Show. Ok? Bom, nós agora encerramos, senhores jurados, mas eu gostaria de ouvir a opinião das nossas juradas. Eu vou com a Adriele agora. Encerro com a Jenny. Gostaria de agradecer a participação aqui e de parabenizar a cultura por investir cada vez mais nos artistas da nossa região e parabenizar os participantes, porque está muito bacana. Obrigada, Adriana. Eu gostaria agora de ouvir a opinião da nossa rainha do rodeio 2012, Jennifer Amorim, por favor. Boa tarde, queria agradecer o convite aí a todos. E eu acho muito bacana pelo fato de eu já ter estado aí do outro lado. Eu vejo Itaquá exalando mudança. E eu acho muito bacana a presença do nosso prefeito, da primeira dama, do nosso secretário. Eu acho que isso mostra a mudança que Itaquá está tendo e a cultura precisa disso. Eu acho que Itaquá tem muito talento. Muito talento. Mas ela faltava essa coisa de mostrar que a gente tem interesse por isso, já, né? Eu acho que era o que estava faltando. Mas eu acho que agora a coisa está andando e eu acho muito bacana. E nós vamos caminhar. Vocês sabiam que a cidade de Itaquaquecetuba, para mim que estou participando da cultura já há algum tempo, nós temos artistas tão grandes que a cidade de Suzano, por exemplo, utiliza de quase todos os nossos artistas. A cidade de Mogi das Cruzes, com toda a sua dimensão, ela precisa e utiliza todos os nossos artistas. Poá utiliza todos os nossos artistas.
a Secretaria de Cultura de Suzano, ela conseguiu crescer, utilizando todos os nossos artistas. Aí fica a pergunta, por que será? Vamos mudar isso agora, não é verdade? Vamos mudar. Esse é um programa que está aberto a todos os artistas, não só da cidade de Itaquá, mas vamos resgatar os nossos artistas que estão em outras cidades, porque nós queremos eles aqui, na nossa casa, para que a gente possa daqui levá-los para um lugar muito maior, ok? Certo? E é claro que para isso a gente conta com vocês, ok? Então divulguem, programa Itaquá faz o show. Nós vamos continuar então com a nossa última atração de hoje. O nosso concorrente na cena é uma banda que vem do bairro Piratininga. Na verdade, seria uma banda, mas como não deu para eles virem completos, eles vieram somente em dois. É uma Assembleia. Johnny, vem pra cá. Recebendo o carinho da nossa plateia. Tudo bem com vocês? Fiquem aí juntinho conosco. Bom, conforme nós havíamos dito,
Hoje, até mesmo por causa da chuva, a gente meio que trabalhou de uma maneira meio diferenciada, não seguindo necessariamente uma ordem e tudo mais. Como, por exemplo, nós acabamos de receber aqui um grupo de dança de Mogi das Cruzes que já estavam inscritos e chegaram nesse momento. Então, o que nós faremos? Nós vamos apresentar três canções com participação especial e, na sequência, nós voltamos, então, apresentando esta dança que vem lá de Mogi das Cruzes, que é swing sensual, ok? Nós vamos, então, de especial, senhores jurados. Nós vamos chamar... Ela vem do bairro Piratininga e eu gostaria que vocês recebessem com carinho Ruth Maria. Vai cantar o que hoje? Santidade. Ok. Obrigada, viu? Seja muito bem-vinda.
continua juntinho com a gente no programa Itaquá Faz o Show. Eu queria agradecer a presença da nossa secretária de Políticas para Mulheres, Sônia Cristina Mazieiro. Seja muito gentil, tenho certeza. Parabéns a toda a equipe por esse trabalho nessas duas semanas aí em prol da mulher Itaquaquecetubens. Nossos parabéns e nosso muito obrigado. A cidade agradece. Vamos continuar ainda com mais uma especial, também do bairro Piratininga. Lembrando que o programa Itaquá Faz o Show, ele é uma mistura, né? Ele é um mix. Ele vai do pop, samba, reggae, como diz a música da minha amiga Cristoilma. E aqui nós temos gospel, nós temos secular. E o programa é aberto para isso. É para o artista, é para ele vir e realmente mostrar a sua arte. E agora, com mais uma modalidade que é performance. Lembrando que você pode vir pintar, como a minha amiga Adriele. Você pode vir declamar uma poesia. Você pode vir desfilar, como a nossa rainha do rodeio, certo? Nós podemos pintar como o nosso Ed Bill, nosso artista, certo? Contar piadas, essa é a modalidade nova do programa, que é performance. Então, tá aí e está aberto. Vamos mais uma participação especial. Ela também é do Piratininga e eu vou chamar aqui Ludmilla Bonfim. Recebam com carinho, por favor. Ludmilla vai cantar o quê? André Afonso, mataram Jesus. Ok. Boa tarde, auditório, que eu quero dormir.
Obrigado! Ludmilla! Obrigada, Ludmilla! E a canção que a Ludmilla acaba de cantar me lembra que eu tenho que passar um recado. Vamos falar de Cantata Viva Está. Cantata Viva Está, todos aqui da Secretaria de Cultura, nos preparativos, né? Já quase chegando nos preparativos finais. Nós estamos aí com uma equipe de 250 pessoas trabalhando ativamente em ensaios, na produção, na cenografia e em tudo mais para os dias 29 e 30 de março. Acontece às 18 horas lá na Praça Padre João Álvares, a nossa primeira cantata Viva Está. Nada mais é do que a história Paixão de Cristo. Sintam-se todos convidados. Dias 29 e 30 do mês de março, esse final de mês agora, a partir das 18 horas, lá na Praça Padre João Álvares, no centro. Nossa primeira cantata, ok? Sintam-se todos convidados. E para encerrar esses nossos convidados, e depois nós voltamos então com a dança finalizando, nós vamos chamá-la, ela que já faz parte aqui do nosso time, do programa Itaquá Faz o Show. Ela é a irmãzinha, vamos chamá-las assim. Vem para cá. Adelina Lima. Obrigada, minha querida. Vai cantar o quê, Adelina? Congemidos e Palavras. Congemidos. Cantora Valdir. Mas hoje vai ser na voz da Adelina Lima. Amém? Amém. Quem sabe, canta. Quem não sabe, bate palma. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Exaltar o nome santo do Senhor, porque Ele merece toda a honra, toda a glória e todo o louvor que só canta. Gemidos e palavras não podem explicar. Quem me leva para as minhas intercessões, quando dou os meus joelhos em minhas tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. Ó Jesus, a Ti confesso, não dá pra viver. Me quer.
quero ter poder. Ainda creio, pra te seguir, Jesus, eu venho aqui chorar. Te servirei, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor. Eles que estavam já indicados para a dança, que não chegaram ao tempo, então nós vamos retornar a planilha deles na mão de vocês e faremos então esta última apresentação com a dança sênior, ok? Eles são da cidade de Mogi das Cruzes, estão hoje aqui juntinho com a gente participando do nosso programa Itaquá Faz o Show, edição 2013, Swing Sensual. Aqui a mistura. Não é o Esquenta, é o Itaquá Faz o Show 2013. Recebendo aí o carinho da plateia. Quero mandar um grande beijo à Perla, atenção Perla,
sensual. Obrigada, menino e meninas. Bom, encerramos aqui. Armando, tá ok aí as notas? Tá ok essa última nota? Cristo e uma. Microfone é seu. Nesse intervalo, você, por favor, pode fazer a sua propaganda aí. Eu queria fazer um convite a todos vocês. Esse ano, no começo do ano, em janeiro, nós gravamos um videoclipe, né? Aqui na cidade, eu e a minha equipe. Como eu sou daqui, eu acho que a gente tem que mostrar a paisagem bela da nossa cidade, que tem bastante. Então nós gravamos no começo do ano, em janeiro. O clipe ficou pronto e hoje está sendo o lançamento oficial na internet. Então quem quiser assistir um videoclipe, uma música minha chamada Esmo, está na youtube.com/aquinasom. Ou então é só entrar no YouTube e procurar Cristo Ilma, a Esmo. O clipe tá lá, são três personagens, esses três personagens se encontram e nós gravamos em várias regiões aqui da cidade. No centro, no Jardim Gonçalves, Parque Ecológico, tivemos apoio do restaurante Juazeiro, da Elô Confecções e da nossa promoção social. Bem no comecinho do ano, no dia 2 e 3 de janeiro, é que nós gravamos o clipe. Então quem quiser ver, meu muito obrigada. Espero que vocês gostem. Acessem. O vídeo é bom. Bom, a gente vai ficando por aqui. Não saiam daí. É só o tempo das notas chegarem aqui na minha mão. E nós vamos convidar a todos os participantes para estarem aqui no palco e saber então quem são os classificados de hoje que vão para a nossa semifinal. Diga-se de passagem, os primeiros classificados de 2013 que estarão na nossa semifinal no mês de dezembro. Por hora, eu já vou agradecendo toda a equipe aqui da Secretaria de Cultura e Turismo juntinho com a gente, a equipe de som, de iluminação, pessoal da recepção, dos camarins, o apoio de palco aqui. Agradecer também a Real TV aí que hoje iniciando aqui junto com a gente nessa parceria, mas que a partir de agora a gente caminha aí para esse programa ser aí televisivo e vai ser tudo de bom para os artistas aqui que participam do nosso programa Itaquá Faz o Show. Eu gostaria também, em especial, de agradecer as autoridades aqui hoje presentes, nosso prefeito, doutor Mamoro, todos aqui, inclusive nossos jurados, ainda citam, né, que é muito difícil a gente ver o prefeito num evento interno nosso aqui da Secretaria da Cultura. Então isso nos deixa bastante feliz, é sinal de que realmente a coisa vai ficar muito maior. Ok? Quero agradecer também a nossa primeira-dama, a Jô, agradecer a secretária de Políticas para Mulheres, agradecer ao Ribamar aqui junto com a gente, o Ronaldo Nava do Esportes. É um prazer ter vocês aqui, viu? E a gente pede aí também que vocês, dentro da secretaria de vocês também, por onde andar, divulguem o programa Itaquá Faz o Show. É um programa aberto para novos talentos, não só para os novos talentos. A minha amiga que já está bem velhinha na caminhada de talentos, ela está aqui ainda juntinho com a gente, mas está aqui, está aberto para quem sabe cantar, dançar, dublar e fazer performances todo terceiro domingo do mês aqui na Secretaria de Cultura, iniciando hoje. A gente volta daqui a pouquinho com as notas. Nossos senhores jurados, Edinho Bill, Cristo Ilma, Jennifer Amorim e Adriele, nosso muitíssimo obrigado por vocês fazerem parte aqui da nossa comissão jogadora de hoje. Ok? Fiquem junto com a gente que nós temos a entrega dos troféus aqui para os melhores do dia e classificados para o mês de dezembro na nossa semifinal. Nosso muito obrigado a cada um de vocês, mas não saiam, a gente volta ainda. Bom, e agora sim, eu vou convidar a todos os participantes que estiveram juntinho com a gente hoje para se posicionar aqui no palco. Pode ser, meninas? Todos os nossos participantes de hoje de dança de calouro, de banda, eu gostaria de chamar aqui ao palco Itami, Banda Assembleia, podem se posicionar por aqui. Claudinha, por favor, coloque a voz, pode se posicionar aqui, ó. Podem vir todos para cá, pode centralizar, ó. Pode ficar mais no meio, ó. Ser menorzinha, né, gente? Podem entrar. Podem entrar. Lembrando que eu estou chamando todos aqui nesse momento, porque agora aqui é onde nós classificamos os que vão para a nossa semifinal no mês de dezembro. Ok? Podem se posicionar mais aqui.
podem entrar, podem fechar mais. Não tenham medo, como diz o prefeito, não tenham medo de vir para frente. Podem vir mais para frente. Isso, isso. Pronto, mais, mais, mais. Chega mais, chega mais. Gostei, Cris, gostei. Isso, aí ficou bom, aí ficou melhor. E agora, eu vou chamar. Deixa eu ver aqui. A tia vai colocar o óculos aqui, é claro. Nessa hora, muita calma, né? Lembrando, então, que os que não foram classificados hoje, a partir de amanhã, pode voltar, pode fazer as inscrições. E no terceiro domingo do mês de abril, nós estamos de volta, recebendo vocês novamente, aqueles que não se classificou. E os classificados, por favor, podem vir também participar do programa. Por quê? Porque aí você vai saber quais vão ser os vencedores e com quem você vai disputar em dezembro, ok? Eu vou chamar aqui à frente a nossa primeira-dama Jô, nosso prefeito Dr. Mamoro, nosso amigo Ribamar e nosso secretário de esportes Nava e a nossa secretária de políticas para mulheres Sônia, por favor, aqui à frente juntinho conosco. Podem se posicionar onde vocês podem ficar aí mesmo, ok? Tati, agora eu, você e eles, ok? Certo? A Tatiane vai pegar o troféu. Deixa eu ver aqui por onde eu começo. Vamos começar pelo calouro infantil, que é da maneira que eu estou aqui na mão. Por favor, Tatiane, entrega o troféu de calouro infantil classificado para a nossa semifinal em dezembro para a nossa primeira-dama, Ju. Entrega na mão dela, que ela vai passar. Ju, aqui à frente, por favor. E olha só que bonitinha, Laísa. Você vai receber das mãos da nossa primeira-dama o seu troféu classificado. Minha amiga. Olha só que coisa mais bonitinha. Pera um pouquinho. Então, fala você. Gente, eu queria dar um abraço pro Mamoro, porque eu tava torcendo pra ele ganhar a eleição. Ai, que coisa mais bonita, né? Gostoso, gostoso. Então já levou um abraço da primeira dama e do prefeito junto. Pronto aí. Ah, e leva a foto também. Pronto? Classificada para a nossa semifinal no mês de dezembro. Fica aí. Bom, mas quem também vai receber um abraço do prefeito Dr. Mamoro na categoria juvenil, por favor, Tati, entregue nas mãos do nosso prefeito Dr. Mamoro troféu de primeiro lugar na categoria juvenil com 100 pontos. Lembrando que a Laísa fez 103. O juvenil com 100 pontos. Rodrigo Duarte, Caio Lima, receba das mãos do nosso prefeito, Dr. Mamoro, o troféu de classificado para a nossa semifinal do mês de dezembro. Fiquem por aí. Não saiam daí que a gente vai tirar uma foto geral, ok? Tati, por favor, entrega nas mãos do nosso amigo Ribamar o troféu de sênior. Primeiro lugar, sênior. Ribamar vai entregar esse troféu com 96 pontos para o primeiro lugar, Itami Gomes. Por favor. Recebendo nas mãos do nosso amigo Ribamar. Ok. Bom, nós vamos agora passar para a categoria dança. Dança sênior. Por favor, Tati, entregue um troféu na mão do nosso secretário de esportes, Ronaldo Nava. Ok? E ele vai fazer essa entrega para o classificado para a nossa semifinal, que acontece no mês de dezembro, na categoria dança, com 109 pontos, vai para Maria Bones e Neilton Borges. Boa frente.
Esses são os nossos primeiros classificados do programa Itaquá Faz o Show, edição 2013. Esses já estão classificados e vão para a nossa semifinal, que acontece no mês de dezembro. Tati, por favor, entregue nas mãos da nossa secretária de Políticas para Mulheres, Sônia Mazieiro, e ela vai fazer a entrega com 104 pontos para a banda Assembleia da Promessa. Por favor, receba nas mãos da nossa secretária de Políticas para Mulheres esse troféu. Enquanto estão todos aqui, eu gostaria de chamar a nossa equipe de jurados e a nossa equipe que estava aqui hoje participando junto conosco para estar aqui à frente, para que a gente possa então finalizar tirando essa foto oficial do nosso primeiro programa Itaquá Faz o Show, edição 2013. Podem, agora a gente pode assim juntar um pouquinho mais, por favor, arrumem aí. E aí a gente vai tirando. Vamos juntar todos aqui? Isso, isso, isso. E a gente vai baixando por aqui, vem pra cá, Claudinha, vem pra cá. Jennifer. E assim, e é uma delícia terminar esse domingo gostoso aqui com vocês, lembrando que no terceiro domingo do mês de abril nós estamos de volta com o nosso segundo programa Itaquá Faz o Show. Nosso muito obrigado às autoridades aqui presentes, nosso muito obrigado a cada um de vocês que vieram aqui hoje torcer e participar juntinho com a gente nesse primeiro programa Itaquá Faz o Show 2013. Muito obrigado, vão para casa, fiquem com Deus e tenham uma maravilhosa semana. Can you feel it?